Cachoeira mais alta a 51 metros. Pensa só, galera. 51 metros, muito, muito, muito alto, né? Ela foi realmente louca, né? De fazer isso. Um barril forrado, impermeável. Entre 1901 e 1955, 15 pessoas tentaram reproduzir o que ela tinha feito. 5 morreram e só 10 homens conseguiram. Pensa, galera. Os outros foram lá se arriscar para ver se conseguia melhor que ela ou chegar no nível que ela chegou. Mas, infelizmente, 5 vieram a óbito e 10 conseguiram. Quarto recorde. Ainda no topo. Recorde. Mais gols na carreira. Recordista, é claro. Quem mais, quem menos, é o Pelé. Então vamos lá. Gols na carreira. Recordista Pelé. Entre 1956 e 1977, o rei do futebol estufou as redes 1.279 vezes. Em apenas 1.363 jogos, o que dá uma média de um gol por jogo. O brasileiro Arthur fez 1.329 gols em várias partidas não oficiais e foram descartadas. Pensa só, galera. Depois de estar lá quase atingindo o Pelé, foi descartada, nada foi considerado e foi levado tudo abaixo. Que pena, né? Quinto recorde. Bom, da tragédia ao triunfo. Recorde. Queda livre mais alta, a sobrevividade. Recordista, Vesna Vuvok, uma aeromoça, em um avião que sofreu um atentado e explodiu a 10,1 km de altura. Pensa só, galera, muito alto, muito, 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 meu pai amado. Imagina, só um pouquinho que a gente se descuida e cai, sei lá, da janela ali, que dá não sei quantos metros ali ao chão, já
Você se machuca, você se quebra, se arrebenta. Imagina cair de um avião a 10,1 km, galera. É muita coisa. Presa em um dos destroços do avião. Então ela caiu presa em uns destroços do avião que fica lá na cauda. Tá? Ela caiu por 3 minutos até bater numa montanha gelada. Pensa, galera. Pois está lá sofrendo. Imagina a adrenalina dessa mulher. Tá descendo lá com tudo, caindo com tudo, ainda vai numa montanha gelada. Sofreu altas lesões e após 27 dias em coma e 16 meses em recuperação, ela voltou à sua vida. Muito tempo, muito. Bom, deixa nos comentários qual recorde vocês gostaram mais. Super like no vídeo. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Espero que tenham gostado. Se vemos num próximo vídeo ou numa outra. E tchau!